Dica em 1 minuto: como tirar um maior som de baqueta quando conduzimos no prato de condução? Simplesmente pegando dessa forma aqui. Vamos ver o som só do prato. Agora som de baqueta. Som de prato. Som de baqueta. Uma dica muito simples, mas que no contexto geral do jazz e da música brasileira traz uma sonoridade muito, muito interessante. É isso aí, aguarde os próximos vídeos.